Deixa eu mostrar uma coisa para você. Dá uma olhadinha nesse vídeo aí. Deu para ver? O que você entende com isso? Não basta estar no mesmo barco. Tem que ter o mesmo propósito, o mesmo objetivo. Casamento é isso. Família é isso. Não adianta estar no mesmo barco, mas um querendo remar para um lado e o outro para o outro. É um querendo puxar para um lado e o outro querendo puxar para o outro lado. Não tem como. Quando se trata da vida, tem que ter o mesmo objetivo.